Olá, eu sou a Camila, faço parte do Scuba Team e hoje nesse vídeo vamos falar um pouquinho de lógica de programação com Shell Script. Bora lá? Bom, então só para contextualizar, recentemente eu perdi todos os meus projetos que eu já fiz aqui na Lura e eu queria montar um portfólio com todos os meus projetos, ver o que que eu tenho, o que que eu posso trabalhar e melhorar. Só que eu guardava tudo em um HD e eu perdi ele e eu fui lembrei, né, que eu salvei tudo aqui no GitHub. Então eu tava olhando aqui os meus repositórios, né, e eu posso clonar todos eles pra minha máquina, né? Então vou pegar aqui primeiro esse multilíder. E para eu clonar, eu posso vir aqui em code e como eu tenho o SSH configurado, eu posso copiar aqui, abrir o terminal. E usar o comando git clone para clonar o repositório aqui. Aí ele vai demorar um tempinho para estar tá clonando. Beleza, clonou o repositório multilíder. Agora eu vou lá para o próximo, hein? Voltar aqui para o meu GitHub. Pegar o próximo repositório. O GlicoCat aqui, que é um projeto que eu fiz em Java. Bom, então aqui entrando no repositório do GlicoCat, eu posso clicar aqui novamente em code aqui esse botão verde do lado direito e copiar novamente a URL do SSH. Agora eu vou voltar para o meu terminal e fazer git clone novamente. E ele vai clonar de novo. Beleza. Voltar aqui pro meu GitHub e bora lá de novo, hein? Mas vai dar muito trabalho, né? Eu tenho 18 repositórios. Imagina eu fazer git clone de cada um desses daqui, hein? Será mesmo que eu vou ter que fazer um por um? Acho que não, né? Então é por isso que hoje nesse vídeo a gente vai falar sobre o Shell Script. Bom, tudo aquilo que a gente está colocando no terminal, a gente pode juntar em um script, que é um algoritmo, né, projetado para realizar aquelas tarefas, né, que a gente está lá fazendo, como o git clone. Também posso mudar de pasta, criar algum diretório com tudo, todos os repositórios juntos, né? E esse script, né, o shell, ele é interpretado pelo bash e tem como essas utilidades, então, mesclar tudo que a gente faz no terminal com linguagem de programação, né? Além de ser fácil de executar o script por meio do próprio terminal, e executar um comando em lote, né? Que é exatamente isso que a gente está querendo fazer. Fazer git clone de vários repositórios. Então, para isso, a gente vai estar utilizando o Shell Script. Então, bora lá fazer um script? Beleza. Então, aqui voltando para o nosso terminal, a gente pode abrir por aqui mesmo um arquivo em shell. No caso, você pode abrir em qualquer editor de texto. A gente tem o Vim, tem o Gedit e também tem o Nano. Aqui, no caso, eu vou abrir pelo Vim mesmo. A gente coloca VI. E um nome que a gente quer dar para esse script. Acho que eu vou colocar script git clone, né? E a extensão dele vai ser .sh. Beleza, então aqui eu abri o nosso script. E a primeira coisa que a gente sempre vai fazer é estar chamando o bash para interpretar ele. Então a gente sempre vai chamar com hashtag exclamação barra bin barra bash. Show! Então agora a gente pode criar uma pasta, né, para estar tá juntando tudo aquilo, não deixar todos os repositórios jogados assim na nossa pasta raiz. Então, primeiro, o comando que a gente usa no próprio terminal para criar uma pasta se chama mkd. Então, eu vou colocar o comando aqui no script e dar um nome para essa pasta. Eu vou colocar meus repositórios git. Beleza. Em seguida, eu tenho que entrar nessa pasta, né? Para eu colocar tudo lá. Então, eu vou mudar com cd. Cd, meus repositórios, git. Bom, então agora o próximo passo para a gente fazer no nosso script é a gente conseguir todas aquelas URLs do nosso repositório que a gente achou lá no git. Então, aqui abrindo o nosso GitHub, né? A gente sempre vinha aqui abrir um repositório. E estaria pegando aqui essa URL do SSH.
E a gente não tem, né, nenhum lugar assim que tem todos juntos para a gente poder pegar uma lista, né? Só que o GitHub, né, ele disponibiliza para a gente a API REST. Lá tem tudo listado bonitinho para a gente. Então basta você vir aqui no seu browser e digitar api.github.com/users e o seu usuário/repos, onde ele vai listar todos os dados dos seus repositórios. Então, aqui no caso, né, tem o AluraCut que eu fiz na imersão, vem o nome, o ID e tudo mais. Também vem o URL dele, tudo listado. E se eu dar aqui um Ctrl F, né, que eu estava fazendo tudo por meio do SSH, se eu ver aqui, olha, eu consigo listar as 18 SSH URL. Então, aqui tem todas elas que eu posso estar utilizando lá no nosso script, certo? Beleza, mas como será que eu posso usar isso? Bom, aqui eu até dei um zoom para a gente poder ver direitinho. Ele pega então todas as URLs do SSH que a gente pode usar com o Git Clone e vai listar todas. Então, é aquele mesmo URL que a gente pega lá no repositório mesmo do GitHub. E aqui então está listado os 18 repositórios que eu tenho. E voltando aqui então para o terminal, eu vou abrir uma outra aba para a gente estar podendo ver como é que a gente vai integrar, né, essa API na nossa script. Para isso a gente vai ter que utilizar, né, alguns comandos especiais. No caso, a gente tem o curl, que ele é uma abreviação de client URL. Com ele a gente consegue fazer várias ações com qualquer URL. Por exemplo, eu quero pegar essa URL aqui no meu terminal, né? Então a gente vai fazer um comando de get. Para isso, basta a gente digitar o comando curl, voltar lá no browser e estar copiando aqui a nossa URL. Voltar aqui para o terminal e eu vou colar logo em seguida. E olha só, ele vai imprimir para mim praticamente toda aquela URL da API do GitHub. Bom, então a gente já consegue pegar, né, fazer um get dela com esse comando curl. Mas a gente não precisa de todas essas informações, né? A gente só queria pegar o SSH URL. Para isso a gente vai ter que utilizar um outro comando junto com o curl. Para a gente vincular um outro comando, a gente usa o pipe, que é indicado por essa barra aqui em pé. Vou só dar um zoom aqui. Show. E a gente precisa então manipular todo esse texto que saiu aqui no nosso terminal para estar pegando só essa parte aqui do SSH URL. Mas a gente pode utilizar o comando walk, é AWK. Esse comando ele faz manipulação de qualquer texto que a gente tiver. Por exemplo, aqui, né, é um texto mesmo impresso da API. Então, para isso, a gente vai manipular entre aspas simples. Bom, então aqui a gente sempre coloca entre as barras um padrão que se repete no nosso texto e em seguida entre colchete uma ação que a gente quer que esse comando faça. Então, qual o padrão que a gente percebeu, né, até usando o comando lá Ctrl F no browser que estava se repetindo? No caso, seria o SSH underline URL. Então, a gente pode digitar esse texto aqui, SSH underline URL. E aqui dentro do colchete, uma ação que eu quero que ele faça. Em um caso, a gente quer pegar esse texto, né? Ele poderia imprimir para mim, né? Então, imprimir, a gente coloca o mesmo print que vem do inglês. Então, se eu dar um enter aqui, ele já conseguiu imprimir para mim todas essas URLs aqui com SSH e também trouxe, né, esse monte de dados aqui, que no caso é o tempo de execução do GET, né? É o tempo da sua conexão, de ir lá pegar o URL e tudo mais. E eu não preciso de todo esse texto, né? Para isso a gente pode colocar uma flag aqui na frente, que é o traço S, que eu vou silenciar o comando curl. Aí, nesse caso, ele vai imprimir só para mim a parte do SSH URL. Bom, então agora a gente está conseguindo, né, imprimir todas as nossas SSH URL e a URL na frente. Só que no caso, a gente não precisa de toda essa parte aqui na frente, né, que seria o primeiro campo, que está separado por esse espaço aqui, e a gente precisa só do segundo campo, não é mesmo? Então, para isso, a gente pode indicar aqui no comando print que a gente necessita apenas do segundo campo.
Essa a gente usa um cifrão e o número 2. Eu vou apertar Enter. E agora sim, vai aparecer só o SSH URL de todos. Beleza. Então, agora, já que eu tenho todas as URLs aqui, eu poderia estar colocando no GitHub, não é mesmo? Mas a gente tem essa aspa aqui no começo, essa também no final e essa vírgula, né? E a gente não pode colocar isso, senão ele vai devolver um erro. Para isso, a gente vai ter que manipular mais esse texto, né? E, no caso, a gente vai vincular aqui outro comando com pipe e a gente pode utilizar o comando seed, que é para manipular fluxos de textos. É, ele tem alguns padrões de comandos que a gente pode consultar mesmo na internet. Aqui, no caso, tem as case sensitive, né, que são algumas letrinhas que a gente pode usar, que faz algum comando, uma manipulação específica com o texto. Aqui, no caso, o S, ele substitui um trecho de texto por outro. Então, como a gente quer substituir, né, só aquelas aspas por nada, né, deletar, então a gente poderia fazer isso para dar o mesmo efeito, né, de estar apagando aquelas aspas. Então, voltando aqui no nosso terminal, a gente pode utilizar o seed. Como a gente vai manipular texto, a gente coloca entre aspas simples, e a gente, no caso, vai usar o S, né? Então, para a gente indicar o que eu quero substituir, eu tenho que colocar entre duas barras. No caso aqui, eu quero substituir essas aspas duplas no início. Então, eu coloco aspas duplas, e para indicar que está no início, a gente coloca o circunflexo. E aqui na frente, né, a gente coloca uma outra seção com as barras e qualquer substitui, né? Poderia colocar qualquer coisa aqui, mas como a gente quer deletar, a gente coloca nada, né? Que seria a mesma coisa que substituir por nada. E para isso acontecer com todas as nossas URLs, a gente coloca um GED global para estar acontecendo isso com todos. Bora ver se deu certo. Ah lá, agora deu. Tirou todas as aspas duplas do começo. Beleza, agora a gente tem que fazer isso com a do final e com essa vírgula. Então, a gente vai vincular aqui novamente o comando seed, né, com pipe. E, no caso, a gente também vai fazer uma substituição, né, agora das aspas duplas e da vírgula que estão no final. Para a gente indicar que está no final, a gente usa o cifrão. E agora aqui na frente, a gente substitui por nada para estar deletando, e o global para estar ocorrendo isso tudo. Bora ver se deu certo. E agora sim, a gente tem listados aqui todas as nossas URLs para a gente estar colocando no nosso script. E para a gente estar utilizando isso lá, né, estar vinculando mesmo, basta a gente copiar, né, esse comando aqui todo e estar colando aqui no nosso script, que está na nossa outra aba aqui, ó. Então, eu venho aqui e vou colar o comando curl, né, que a gente pegou tudo aquilo lá, todas as URLs da nossa API do GitHub. Bom, então aqui, né, a gente só cola todo o nosso comando que a gente tinha feito no outro terminal. Só que se a gente só jogar ele aqui no nosso script, ele vai sair imprimindo todas as nossas URLs. E a gente precisa usar isso lá no nosso Git clone. É, então, para a gente estar utilizando, né, guardando isso no script, a gente precisa armazenar em uma variável. Por isso, a gente cria um nome para ela, né? Eu vou criar o nome repositórios, um sinal de igual. E para ele reconhecer, né, que eu estou guardando tudo em repositórios, todas aquelas saídas das URLs, a gente tem que indicar um cifrão, que ele pega toda a saída dentro do parêntese aqui. Aí, vou pegar aqui o final. Vou colocar o parêntese aqui também. Beleza. Então, agora a gente pode fazer, né, um git clone desses repositórios. Mas para isso, né, a gente tem que indicar que ele tem que fazer o git clone de cada um. Porque se eu só colocar aqui o git clone repositórios, ele vai me retornar um erro, porque seria como ele pegasse uma lista, né? Todas as URLs grudadas umas nas outras. Ele não ia reconhecer uma só. Então, para isso, a gente vai ter que fazer um loop, né? Ele vai ter que fazer um git clone a cada URL que estiver imprimindo.
Então, para isso, né, a gente tem que indicar para o script, para cada repositório, né, que ele encontrar nessa lista de repositórios, a gente quer que ele faça um git clone, né? Então, essa é a mensagem que a gente quer passar para o JavaScript, mas a gente precisa colocar de um jeito que ele reconhece, né? Ele vai reconhecer esse texto aqui. Então, para isso, né, a gente tem que usar os operadores lógicos. O para, no caso, a gente usa como for, que vem do inglês mesmo, para. E cada repositório, né, ele... O que, que seria, né, cada repositório? A gente pode dar um nome e isso vai ser tratado como uma variável. Então, a gente pode colocar o nome repositório mesmo, né, que seria cada um. E estando na lista repositórios, a gente coloca o in mesmo do inglês, né, que seria na lista de repositórios, que a gente nomeou de repositórios mesmo. E o faça, que vem do inglês, a gente usa aqui como do, que o Shell vai conseguir entender. E aqui, né, o que, que a gente quer que ele faça mesmo? No caso, a gente quer que ele faz o git clone de cada repositório, né? Não da lista inteira. Git clone repositório. E para indicar aqui, no caso, que é uma variável, a gente tem que colocar também o cifrão. Aí você pode notar que ele até mudou de cor, né? Que agora ele está reconhecendo que é esse repositório aqui. E por fim, a gente coloca um done, né? Você pode parar aí, Shell. Um done, que ele vai estar fazendo então esse loop, né? Ele vai pegar a git clone de cada repositório que está na lista e por fim finalizar quando acabar a lista. Bom, e como eu tinha falado aqui embaixo, né, a gente precisa colocar um cifrão para ele entender como uma variável, né? E repositórios também é uma variável, então também tem que colocar um cifrão aqui para ele entender que a gente está pegando dessa lista aqui que a gente tinha colocado anteriormente. Agora a gente precisa salvar esse arquivo. Então, aqui no Vim, a gente aperta o ESC, dois pontos, W para salvar e Q de kit. Então, aqui ele salvou o nosso arquivo. Então, agora para a gente rodar ele, né, ver se ele está rodando direitinho, a gente chama o bash, então a gente coloca bash, e o nome do nosso script, que a gente nomeou de script, git clone, e aperta enter. Então, aqui, ele já começou a clonar, então, né? A gente pode ver aqui os repositórios, alura cut base. E agora ele vai rodando. Bom, então, aqui a gente deu uma adiantada, né? Porque o terminal foi fazendo tudo sozinho e demora um tempinho, né? Para ele sair clonando todos os repositórios. Isso vai depender também do tanto de repositórios que você tiver. Então, aqui ele saiu clonando os 18, né? E pra gente conferir se ele realmente clonou tudo, eu vou abrir aqui então o meu diretório mesmo, e ele fez aqui meus repositórios git e tá aqui então com os 18 repositórios lá do meu GitHub. Se a gente abrir aqui, ele tá todo direitinho, foi feito com sucesso. Então é isso, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado e agora vocês consegue, né, ver o que, que a gente pode fazer com o Shell. A gente consegue automatizar qualquer tipo de tarefa. A gente tem conteúdo aqui mesmo na plataforma sobre automatizar e-mails também, de estar utilizando esse comando curl, mas aprofundo assim, e estar acompanhando a sua aplicação rodando, né, se dá algum problema, avisar no e-mail. Tudo isso você pode fazer com o Shell. É uma ferramenta poderosa aí que eu espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Conheça os cursos de programação da Alura. Tem Java, Python, C#, PHP, .NET, Clojure e mais. Além dos cursos de computação com boas práticas, exercícios para fazer da sua paixão a sua profissão. Vem estudar com a gente!